telespectadores, meu Deus. Estamos aqui com mais um Jornal LB. E hoje o Jornal LB está um pouco diferente. Com minha amiga Jussi Cleide. Nós vamos fazer Smile. Smile. Vamos lá com nossa amiga Jussi Cleide. Ô menina, cheguei, menina. Oi, Jussi. Sim, nós vamos fazer o Smile, né? Smile. O tal do Smile. Como é? Fala lá. Smile. Ei, produtor, me dá aí a colinha. Cadê? Aqui, ó. A cola. Aqui minha cola. A cola que eu preciso mostrar a marca porque é bem Eu baratinha. mostro, é R$1. É Bambina, é R$1. Real. E as outras coisas, meu povo quer muita coisa que a pessoa Ela tem. tem potinho, tem. Depois não, tem que mostrar, mulher. Tem que mostrar, gente. O ativador. Bora logo. Os potinhos pra botar o slime depois. Como é que slime? Smile. Temos Bicarbonato de sódio, bora aqui, sei lá como é que faz. água boricada. Isso daqui, que E é tinta gás. E o Git. É o Git, não, né? É guito? É guito? Bora lá, meu povo. Vamos começar botando a cola. É. Ei, como é que nós vamos mexer? Ah, tem uns palitos aí. O palitinho. Toma. Aqui, bora. Gente, todo mundo disse que nós estamos com roupa de como é que se diz? De jornalista. Jornais, meninas são modernas. Oh, gente, deixa eu me afastar. Jornalista hoje em dia não bota cola toda. Bota, menina. Jornalista hoje em dia não. Eita, minha taxicaria. Não é a cola, mulher. Pois a minha cola é decente. É recente, uma cola muito. Você tá botando a cola, calma aí. A Gerosvalda aqui tá. Eu tô meio saindo da câmera. Eu, Gerosaldinha. É, minha mãe. Eu não tô mostrando pra você que vai dar no meio. Nem a Luana tá mostrando nem eu, porque nós estamos só botando a cola. Aí, né? Gente, Luana é minha prima. É porque elas são bem parecidas. Eu gosto de chamar ela de Luana, tá? Porque ela é meio. A prima dela, ela é meio chatinha. Aí a Luana, aí a Gerosvalda não gosta da prima. Aí eu gosto de chamar a Luana só pra fazer raiva, né? Só pra fazer raiva. Né, Gerosvalda? Parece famosa. Gente, eu vou botar a cola todinha, viu? Do ciclete, porque é pra... Foi R$1, mas eita, porta aqui. Tá quebrada. Ó aqui, ó, eu botou toda a Foi cola. R$1, mas tem que... Vou misturando já. Porque eu sou lica. Eu vou misturar cola com cola, sem nada dentro. Gente, ficou assim. A gente não pode usar aqui, tá assim, não posso. Bota aqui dentro da caixa embaixo. Agora eu não vou mexer, não. Vou botar agora a tinta guache. Vai tinta guache, né? Cuidado, que tinta guache ativa, mulher. Eu tenho que ver aqui. Pera aí. Tu quer fazer a mistura? Tu vai fazer uma mistura? Meu Deus, que é aqui? Gente, voltando, eu vou botar a tinta. Eita, deixa eu tirar daqui, porque cima ela. Vou botar acima das. Eita, menina, eu tenho guardanapinho que eu peguei. Pra não sujar. Eita, eu vou botar aqui, acho que é a tinta toda. Vai ficar um rosita. E eu não sei o que eu tô fazendo, mulher. Só tô pegando. Gente, vocês estão gostando do jornalzinho aí? Se tiver, deixa nos comentários. Que a Luana e a Beatriz nos contratam. Que nós estamos ricas, meninas, eu também. Ó, botei um vermelhinho, vou mexer. Pra ficar um rosinha. Gente, todo mundo diz. Não, ninguém diz nada. Todo mundo diz que tem que mexer, que a pessoa fica magrinha. Eu faço isso todo dia. Eu vou dar, porque eu sou fitness. Já terminei, vou botar ativador, né? Cadê o papelzinho, mulher? Aqui. Precisa. Me deu o ativador, gente. Cadê? Olha eu! Ai, meu Deus. Nem vou botar ativador, que é aquela lembrancinha da aniversário. Talvez eu vou pegar.
Eu vou botar uma corzinha, porque eu gosto de mistura. Sou misturilática, viu? Agora sai do meio, que agora eu vou ter que mexer. Vou ter que é pra mexer. Abacus, Jorosaldina. Posso não, Gerosaldinha também. Eita, não sei o que. Tá dando, Mali. E qual vai ser o nome do vídeo? Tem que ser olha no que deu, porque o povo faz olha no que deu, aí fica muito de visualização. Abacus, Rosbaldo. Tu vai misturar amarelo com vermelho. É. Oh. Tá ficando muito lá. Eu vou pegar seu vinho mesmo, porque que não tá ainda. Esse Bia. Gente, Bia é a nossa produtora ali. Eu chamo pra produtora vir ajudar, né? Eita, já terminei. Minha Smiley. Vou pegar. Eu vou misturar. Ei! Agora que eu vou misturar com mulher. Produtora Gerosquita. Tô brincando, gente. É porque eu achei tão bonitinho o do jornal não, o do jornal. O Gerosquita. Eu achei tão bonitinho. Que do material escolar me deu. Belândia. Se cuide. Ah, meu Deus, agora tem que pegar. Olha que cor bonita. Tu só botou isso? Agora tem que dar batirrado, né? Aquele negocinho. Sabe? Pera aí que eu tenho que ficar uma coisa teu ver. Querido. Só? Terminei. Bota o ativador pra mim, mulher, que senão o meu vai ficar ruim. Mulher, meia tampa aqui do tempo aqui. Tem que falar baixo. Que a menina tá dormindo. Bota aí, por favor, Geraldo. Bota aí pra mim, Geraldo. E pera, querida. O que é pra colocar? O atirra... Esse negocinho aí. Do lembrancinha do aniversário? É. Pera aí. São Paulo. Na batata. Gente, o jornal vai, mexe. Assim? Aham. Menina, ai meu Deus, grudou na minha mão. Agora eu vou pegar a minha. Eita, tá grudando aqui no papel. Eu tô terminando de misturar a minha, viu, garota? E garota, tem não, só um pouco, né? Porque Ai meu foi Deus. aqui, né? Gente, se inscreve no canal aí. Nesse... Vocês como é? querem. Inscreve no canal. Irrane. Inscreve. Eu vou botar a cola no que deu, mulher. Porque tu já viu aquelas que dá 1001 visualização. É minha, né? Nossa, tem que dar, que nós somos chiqueiros. Né? Tem que chamar. Somos igual a Bruna Marquezine. É. Quem me Sou dera. mais linda que a Bruna Marquezine. Quem me dera. Nós temos gatinha demais. Ai, meu Deus, eu tenho que mexer nisso agora. Isso é um slime. Meu Deus do céu. O menino botou lá, faça slime dançando. Falou ali pra Beatriz. Tem como não, tá doida, né? Mas eu vou falar com elas. Por que você acha mais bonita, a Ana ou a Beatriz? Eu não sei não. Pode, eu sei que é, mas eu E é tenho meu que pegar. slime tá dando certo, não? Bota mais um pouquinho de ativador. Ó, a produção manda botar ativador. Tá bom, vou pegar o ativador. É só um pouco. Eita, menina, tá Eu tô dando limite. Deixa eu pegar. Pega essa lacinha aí pra eu botar, mulher. Porque senão eu vou fiar minha roupa. Quando eu chegar. Menina, tem Ô, coisa pra... cara, mulher, essa roupa tão caro ultimamente. Não, essa aqui foi na loja do 10. Quando eu fui lá na loja do 10, quanto é essa roupa? 20. E eu disse, é o quê? 20. Aí quando eu vi um conjunto. Haha. Gente, vou contar uma piadinha. O melão, ele foi passeio. Não fala. Quando ele voltou, melancia. Nós temos que falar baixo que a mulher tá dormindo, doida. Gente, Você já pode pegar, Geraldo? deixa eu ver. Já. Eu vou botar um pouquinho mais de ativador na minha. Porque ela fica ótima. Eu vou botar ela no pote. Tá, mas gente, que o meu tá azeitando ainda. Calma ainda. Terminei, tá, espectador? O meu não tá bom, não. Deixa eu ver. Tá Tem, mexa. Ó. Minha mão parece... Minha mão parece... Pera, pode dar um pouco. Ô, meu pô, peraí.
Meu povo. Meu slime não tá dando certo, mas ficou essa cor tão bonita que eu não vou gastar, não. Ai, Deus. Você vão ver quem é Jusicleide Santana. Batista da Silva. Gente, ai meu Deus. Vocês vão ver quem é Jusicleide. Ai, parece um laranjinha na câmera. Por isso que eu vi aquele outro. Ó, gente, parece um preto, mas é um laranja, viu? Tá ficando menina, tá ficando. Vamos lá, Porque, ó, tá ficando uma linha de slime na minha mão. é, dos cabelos. Cabelo. Ó, o meu. Ela podia comprar outra cola. Ué, que nós Deve damos. gostar do real. Que a Ana e a Beatriz é pop. Vou mentir. Ai, não tem dinheiro pra comprar pão. Elas dão, sabe quanto é para nós? Por mês, tem. Meu povo, nós somos fimosos. O povo só, pra falar a verdade, o povo só assiste o canal dela por causa de nós. Por falei. Quer encarar? Quer encarar? Aqui é a Smiley. Eu sei fazer Smiley. Tô brincando, te amo, Luana e Beatriz. Já ficou assim? Não coloque. Menina, bota um pouquinho de. Calma que já dá certo. Coloque. Peraí, que eu tô colocando. Gente, a Jussiqueira é um pouquinho burrinha, né? Tudo bem. Mas não deu certo. O meu Não mais deu certo, mas ó, o meu deu. Ramo lindo. Por quê? Ela tem que botar mais ativador. Botei pouquinho pra pouco, eu acho. Porque ela é pequenininha. Quer botar mais ativador pra ver se pega? Bom. Aí dentro, deixa eu botar. Porque nós não podemos destruir, não, meu povo. Um real nós trocamos com 99. A Luana e a Beatriz. Bicha feia, velho. Pra mim, as duas são tudo feio. Parece uma buchinha. Eita. Bota aqui, né? Botar uma tampinha. Tem problema se for muito não. Pega um gavetinho aí, menina. Vou pegar um gavetinho, né? Porque Pode pegar. o preço que tá aqui. Tá muito bom da pobreza. E eu vou botar confetinho. Ah, eu tô se achando só por causa dela deu certo. Tu tá sujando a casa da menina todinha. E a menina tá dormindo. Vou botar confetinho. Ih, tá dando certo. Tá? Põe, mexa. Tô mexendo, já desgrudou do pó. Eita, menina, eu coloquei tudo. Ah, tem problema não. Nós volta já, porque eu tenho que ir no banheiro. Então, pessoal. O meu deu certo. Deu certo, eu sou a mestre Cuca. Eu botei uns confetinhos. Então, esse foi o vídeo do canal. Eita, menina, que é isso? O vídeo do canalzinho e um beijinho e tchau. Tchau pra vocês.